Equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Um show de transmissão. Show de transmissão. Alô, amigos, ouvintes Camisa 10, muito boa tarde. Estamos falando aqui diretamente de Jabaquara, no CT Paralímpico, onde agora irá iniciar a primeira partida da semifinal, né, do Regional Sul-Sudeste de Fute 5. É isso mesmo, me atrapalhando aqui, mas é Fute 5. Ah, sejam todos bem-vindos, né? Você que ainda não mandou mensagem pra gente, pode mandar, né? Vocês estarão concorrendo aos prêmios aí, né? Temos um boné da HFUC, um rádio digital do Haldre, aparelhos de acessibilidades, aparelhos acessíveis, né? E também uma bengala pelo Bartô Corporation, é isso mesmo, tá? Então, deixa eu chamar já, né, o narrador show aqui da equipe Camisa 10 no futebol envolvente. Vamos lá. Magnaldo Borcati, um show de transmissão. Apenas uma voz a serviço do Paradesporto. Estamos de novo aqui, muito bom dia, torcedor Camisa 10, bom dia Cidinho, bom dia toda a equipe linha de frente do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Estava pensando agora, quando vinha aqui em direção à Arena Multiuso, numa frase que ficou marcada na história do rádio esportivo brasileiro, dita pelo inesquecível e inigualável Fiore Gigliotti, que era muito mais do que narrador, ele era um poeta da narração esportiva. Ele iniciava uma partida dizendo: abrem-se as cortinas e começa o espetáculo, torcida brasileira. Eu peço licença para humildemente e respeitosamente concordar com o grande mestre. O futebol, sim, é um grande espetáculo. E nesse espetáculo se desfilam grandes talentos, como nós vamos ver em quadra aqui nesta tarde de semifinais do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. Aqui já diante de mim estão posicionadas as equipes de Acergues e HFUC. Os talentos estão aí para que todos possam ver. Do lado da HFUC temos Ricardo, Maurício, Thiago Paraná, temos André Trevisol. De outro lado aqui, do lado da Acergues, nós temos o Marcos Braga, temos Luciano, temos o Leonardo. Vai ser um espetáculo esta primeira semifinal do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. E nós vamos acompanhar com você todos os detalhes. A bola já está posicionada ao centro. Quem vai sair jogando é a equipe da HFUC de Canoas, Associação Gaúcha de Futsal para Cegos. Hoje jogando com o uniforme todo amarelo e alguns detalhes em verde, está já posicionado aqui do lado direito, atacando para o gol de fundos aqui do CT Paralímpico Brasileiro. Do meu lado esquerdo, posicionada a Acergues, Associação de Cegos do Rio Grande do Sul, com uniforme azul em detalhes laranjados. Vai atacar para o gol de entrada aqui do CT Paralímpico neste primeiro tempo. A equipe de arbitragem conversa ali com os jogadores e vai acertando os últimos detalhes. E daqui a pouco o espetáculo vai começar. Eu quero, antes disso, escalar a equipe Camisa 10, a equipe do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Lá no Paraná temos João Moreira, Antônio Marcos representando a Clube CFA. Em São Paulo temos o nosso querido Sandro Rodrigues, o Ivan, representando a APDV Esportes. Lá no Mato Grosso do Sul, em Campo Grande, o Wilson Baixinho Lima e Benilce Araújo, também representando a Rádio APDV Esportes. Na Bahia, meu amigo Valnei Alves, Everaldo Neres representando a ABC Web Rádio. E aqui no CT, a equipe linha de frente. Tá aqui Cidinho Souza modulando os botões. E eu, Aguinaldo Borcati, que vou comandar junto com você todas as emoções de mais uma semifinal de campeonato rumo à final. Porque Cidinho, a equipe Camisa 10 em todo o campeonato que participa sempre chega à final. Equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Um show de transmissão. Magnaldo Borcati, um
Magnaldo Borgatinho, um show de transmissão. Deixa comigo, garoto, a partir de agora eu quero ter você comigo. O árbitro apitou, a bola já está rolando aqui no CT Paralímpico Brasileiro. Primeiros momentos da partida, a bola está com a equipe da HFUC aqui pelo lado esquerdo com o Maurício. Maurício recebe o combate do Luciano, faz a volta, vira as costas para o seu marcador, tem dificuldade no domínio da bola, prefere tocar mais atrás, a bola volta com o Thiago Paraná na defesa da HFUC. Ele domina com tranquilidade, vem conduzindo lentamente, se aproximando do círculo central, se aproxima da metade do campo agora, joga aqui pelo lado esquerdo do Comarício, forte demais. A bola toca na banda, é arremesso de meta para a equipe da Sergues. Primeiros movimentos, essa é a primeira semifinal. As duas equipes do Rio Grande do Sul brigando por uma vaga nessa finalíssima. É um clássico, por muitos comparados ao Grenal lá do Rio Grande do Sul, Grêmio e Internacional. Agora vinha tentando novamente a Sergues por lá, chega no corte o Thiago Paraná, toca na bola, a bola espirrada, sai pela linha de fundo, é arremesso de meta para a Sergues. O Christian já cobra curto com o Paulo, lá pelo lado esquerdo, ele pisa no porco, vira o corpo, tenta trazer para o meio, chegou, foi pressionado pelo Ricardo, o Ricardo dominou, trouxe para a esquerda, trouxe para o meio, bateu forte, a bola passa sem direção. Primeiro arremate a gol da equipe da HFUC na partida, Cidinho. Primeiro arremate a gol, né? O Ricardo ali pressionou a saída de bola e já conseguiu já dar a primeira finalização para fora. Lá vem Ricardo novamente com a bola ali pelo meio, puxou para a direita, recebe o combate do Paulo, prefere puxar, atrai a marcação, tentou bater de longe, a bola explodiu ali no Paulo, voltou, ainda tenta brigar pela bola o Thiago Paraná, caiu por ali na chegada do Leonardo, o juiz parou tudo, marcou falta, falta do Leonardo, é a primeira falta do jogo neste clássico entre a HFUC e a Sergues. Um grande abraço a todo mundo que já está ligado com a gente, você que nos ouve em todas as partes do Brasil, fora do Brasil, já recebo mensagens aqui do meu amigo Alaor, lá em Quatro Barras, curtindo a transmissão Camisa 10. Um grande abraço ao Alaor, sempre um incentivador do trabalho da gente. Vem a equipe da HFUC partindo para cima com o Ricardinho ali pelo meio, ele faz a volta, faz um toque na paralela lá para o Ricardo. O Ricardo tentou devolver a bola acabou sendo esticada demais, saiu, é arremesso de meta para a equipe da Sergues. Christian está com a bola dominada, sai novamente com Carlos, bola curta aqui pela direita na quadra defensiva da equipe da Sergues. Ele vem dominando rapidamente, lentamente, mandou a bola na paralela para o Luciano. Luciano correu atrás dela, mas a bola acabou saindo, é arremesso de meta para a equipe da HFUC. A bola está lá na direita com Thiago Paraná. Thiago Paraná joga por elevação, a bola sobe, desce e cai aqui na esquerda com Maurício. Maurício recebe o combate do Carlos, se desvencilha da marcação e toca no Ricardo lá na direita. Bola toca na banda, volta. Ricardo domina, traz pelo meio, tenta fazer a jogada em cima do Leonardo. Passou pelo Leonardo, vai bater, fazer o gol, bateu, Christian. A bola volta, tá viva ainda por ali com Maurício. Maurício tenta, tem dificuldade, recupera a bola, Sergues com Leonardo e vem tentando a Sergues na primeira pontada por ali, tenta passar pelo André. André Trevisol fecha a porta, ainda briga pela bola por ali, chega completando Maurício. Maurício manda lá na direita com Ricardo. Ricardo domina, rente a banda já na quadra ofensiva da equipe da HFUC. Tenta trazer pelo meio, trouxe pro meio, vai tentar o arremate. Ricardo bateu forte, a bola passa à esquerda do goleiro Christian. A HFUC já começa pressionando neste primeiro tempo, Cidinho. Justamente, a HFUC está ali, né, já fazendo as suas jogadas no campo ofensivo, né, enquanto que a Serg está ali tentando, né, se postar ali para conter essas jogadas, né, ofensivas da HFUC, mas o Ricardinho já deu dois chutes ali, já está começando a desenhar, pintar um gol. Agora o Christian, na tentativa de lançar a bola rápida pro Leonardo, a bola bateu aquém do meio da quadra, e aí não pode, né? Aliás, bateu além do meio da quadra, aí não pode. Jogada irregular já cobrada pela equipe da HFUC, jogou aqui para a esquerda com Maurício. Maurício recebe o combate do Luciano por ali, Luciano tenta recuperar para trazer a Sérgio para o ataque, Maurício não dá chance, não deixa brecha, tenta tirar agora o Luciano, conseguiu o toque lá na esquerda, para o Leonardo, a bola escapou, chegou o André na cobertura, pisou na bola, virou o corpo, tirou dali, a bola ainda tocou no Leonardo, ia sobrando para o Luciano não tem o domínio, chegou Carlos, tirou a bola dali, mandou pela direita.
Maurício vai tentando fazer o domínio, domina com tranquilidade, vira o corpo, vem tentando trazer a equipe da Gafuque aqui pelo lado esquerdo. Maurício Chopidumbo recebe o primeiro combate do Luciano, ele faz a inversão de bola lá na direita para o Ricardinho. Ricardinho tem o combate do Leonardo por lá, tenta fazer a finta, chega Carlos também na cobertura. Ricardo é obrigado a retroceder, voltou até o meio da quadra, agora fez a volta no Leonardo, vem avançando rente, a banda direita puxou, fez a flutuação pelo meio, pode ser um momento de perigo, puxou para a perna direita, bateu, a bola ficou presa ali na zaga. Volta ainda para o jogador Thiago Paraná. Thiago Paraná vem pelo meio, flutuou, fez a finta, costurou, vai pintar o gol, bateu, entrou! Gol! Gafuque Canoas, o Regional Sul-Sudeste. Thiago Paraná, ele recebeu a bola no meio, foi costurando, limpou pra lá, pra cá, chamou a defesa pra bandançar e bateu de perna direita no canto esquerdo do goleiro Christian, que nada pôde fazer. Thiago Paraná é o nome da fera, ele carrega o número 9 na sua camisa, ele gosta de abraço. Agora confere aí comigo, torcedor, faltando 15 minutos e 15 segundos para o encerramento deste primeiro tempo. A Gafuque 1, a Sergues 0. O golaço foi do Thiago, o relato foi meu e o detalhe é teu, Cidinho. É isso mesmo, a Gafuque, né, tentou várias vezes ali com o Ricardo, mas como tem outras peças, né, o Thiago veio costurando de trás, chegou e finalizou, né, ali na meta da Sergues. E o goleiro nada pôde fazer, o Thiago fez seu 8º gol na competição. Agora 1-0 a Gafuque. Foi solicitado o tempo técnico ali pelo treinador Caxias. Vamos ouvir o nosso Bartô da Bartô Corporation. Salve, salve galera, eu sou o Bartô da Bartô Corporation. Venha conhecer os nossos produtos. São relógios Braille falante, bengalas, balanças, medidores de pressão, jogos acessíveis em geral. Chame no WhatsApp 31 987 54 1100. Fazemos empréstimo pessoal vinculado a seu cartão de crédito. Bom preço. É muito mais do que futebol, é o Fute 5 aqui com a equipe Camisa 10, o Rádio Paradesportivo Brasileiro. O Jonas está aqui na arquibancada, manda um alô lá pro Carlos, para quem mais lá, Jonas? Giovanni, Carlão, toda a galera acompanhando a transmissão Camisa 10. A equipe da Sergues tentou a pontada lá pela esquerda, a bola saiu, bateu por último no André. É tiro de canto para a Sergues lá pelo lado esquerdo. Vem a bola o Leonardo, tentando chamar na conversa a marcação, puxou, fez a finta, tentou o arremate, a bola bateu novamente na defesa. Novo tiro de canto para a equipe da Sergues, ainda ali pelo lado esquerdo. Confere comigo, torcedor, o tempo que o jogo tem por jogar neste primeiro tempo. 14 minutos e 53 segundos. Placar aberto com gol de Thiago Paraná. Gafu que vai batendo a Sergues por 1-0. Próximo jogo será entre a PADV e Cadevi. Grande abraço para Larissa em São Luís do Maranhão. Vinha tentando o Leonardo ali pela esquerda, a bola bateu novamente na defesa. Novo tiro de canto, a bola segue presa lá pela esquerda no ataque da equipe da Sergues. Tiro de canto, estão na bola posicionados Leonardo, também o Luciano, a bola vem com o Leonardo. Ele fez a finta ali pela esquerda, tentou puxar para o meio, travado, a bola volta aqui na defesa da Agafuki. A bola está com o Ricardo, Ricardo está na quadra defensiva, fez a volta, agora domina, flutua pelo meio, ainda na defensiva da Agafuki. Agora faz o lançamento na diagonal para o Thiago Paraná, ele domina frente à banda, faz a volta, vira as costas para o marcador, leva na conversa a marcação e toca mais atrás para o Maurício. Maurício Chopidumbo vem recepcionar a bola aqui na quadra defensiva, já ultrapassa o meio da quadra, vem rente à banda esquerda, recebe ali o combate do Luciano, também do Leonardo. Leonardo tenta recuperar, ele inverte bola para o Ricardo do lado direito, a bola toca na banda, volta o Ricardo, tenta o domínio, tem o combate do Carlos ali em cima dele, ele tenta tirar a bola acaba saindo, bateu por último no defensor da Sergues. É tiro de canto para a equipe da Gafuque lá pelo lado direito. 1-0 a Gafuque, essa é a primeira semifinal do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. Daqui a pouco tem
também às 15h30, Cadevia Padevê. Vem Ricardo lá pela direita, tentou fazer a finta, a bola bateu novamente na defesa, saiu. Novo tiro de canto para Gafuki, ainda lá do lado direito, a bola segue presa por lá. Ela bem que quer sair de lá, Cidinho, mas o pessoal não está deixando. Faltando 13h49 para o encerramento. Vai ser cobrado o tiro de canto, está lá Thiago Paraná e também o Ricardo, ele deixa a bola para o Ricardo. O Ricardo vem tentando fazer a condução, puxou pelo meio, fez a finta, trouxe para a perna direita, bateu forte, a bola explodiu na defesa. Vem Luciano tentando recuperar a bola para trazer a Sérgio, quem sabe num contra-ataque. Mas antes dele chegou Maurício, Maurício dominou, já tocou no Ricardo do lado direito. Ricardo domina, rente a banda, vem trazendo pelo meio, vai pintar o segundo gol da Gafuki. Puxou para a perna direita, chegou, fecha a porta, Luciano, legal, legal, tira a bola dali. A bola volta com o André Trevisol, ele vem partindo aqui pela esquerda, puxa, flutua pelo meio. Ricardo pede bola na direita, tem o Maurício aqui na esquerda, o Thiago mais recuado, ele não consegue fazer o toque, quase, quase tirou proveito o Leonardo por ali, mas a bola volta com o Thiago Paraná na quadra defensiva da equipe da Gafuki. Ele se aproxima do meio, pisa no porco, vira o corpo, faz a finta, levou na conversa o Leonardo e vem partindo em velocidade pelo meio. Quando ia passar, caiu, pediu falta, o juiz disse que não houve nada. Sobrou do lado direito com o Ricardo, puxou para a perna direita, bateu, explodiu no Carlos, a bola saiu em tiro de canto para a equipe da Gafuki ali pelo lado direito. Por jogar neste primeiro tempo, 12 minutos e 50 segundos. Você está curtindo aqui com a equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro Regional Sul-Sudeste. A Padevê Esportes de São Paulo, ABC Web Rádio da Bahia, Clube CFA do Paraná. Também a parceria da Rádio Alternativa lá do nosso amigo Fábio Ribeiro na cidade de Rio Grande. Vinha ali na jogada o Luciano junto com o Thiago Paraná. Os dois se trombaram, o jogador da Sergues ficou caído por ali, o juiz parou. Vamos ver se ele está marcando falta ou se parou preventivamente a partida. O jogo começa com um domínio da Gafuki e a Sergues tentando explorar o contra-ataque com o Luciano ou com o Leonardo, mas não está encaixando o contra-ataque da Sergues, Cidinho. É, a Gafuki tem a sua proposta, né, de jogo, né, que é um futebol de viradas, toques de bola, né, e as jogadas individuais. E ao mesmo tempo, ela também marca em todos os setores também, né? Então não permite com que a Sergues consiga puxar esse contra-ataque com o Leonardo. Continua caído ali o jogador da Sergues. Vai ser pedido, muito provavelmente vai ser pedido o atendimento médico ali para ele. É o Luciano na jogada ali, na trombada com o jogador da Gafuki. Aparentemente eu não vi falta, me parece que foi uma trombada de jogo realmente, mas talvez na queda ali o Luciano acabou sentindo. O árbitro está ali junto a ele, também está junto a ele ali o goleiro Christian, para verificar qual é a situação. É muito mais do que futebol, é Fute 5 aqui com a equipe Camisa 10 no futebol envolvente. Clube CFA, a Padevê Esportes, Rádio ABC Web, também a Alternativa, Rádio Alternativa junto com a gente nesse pool de emissoras para levar todos os detalhes, todas as informações e todas as emoções do Fute 5 para você. Grande abraço a Jaque Rocha de São Paulo, também a Letícia de Porto Alegre, agora aí, tá aí, né? Torcendo sempre para a Sergues e para a Gafu, que agora as duas estão se enfrentando. Grande abraço também a Denise, que sempre está, né, curtindo as nossas transmissões aí. E é isso. Denise Tolfo, também o Felipe Tolfo, toda a família Tolfo curtindo a gente. Também a Tamires, esposa do Thiago Paraná, sempre ligada aqui com a transmissão do futebol envolvente da equipe Camisa 10. Vem saindo a equipe da Sérgio aqui, desde a quadra defensiva com o Paulo. Paulo tenta jogar no ataque, agora chega no Luciano. Luciano recebe o combate do Maurício. Maurício chega ali no combate, o Luciano tenta se diferenciar da marcação com dificuldade. Tudo isso rente a banda direita no ataque da Sérgio. O Maurício consegue tocar na bola, a bola volta, vai saindo, é arremesso de meta para a equipe da Sérgio. A bola já está nas mãos do Christian, vai ter mexe-mexe. A Sergues tira o Luciano com a camisa 11 para colocar o Marco Braga. Uma substituição que sempre acontece, né? O Luciano saindo para a entrada do Marco Braga, Cidinho. É, tem sido isso durante a competição inteira, né? O Marcos tem entrado no lugar do Luciano.
Faltando 12 minutos e 14 segundos para o encerramento deste primeiro tempo. O placar está aberto com gol de Thiago Paraná, equipe da HFUC. Vence a equipe da Sergues pelo placar de 1 a 0. A bola está com o Carlos aqui na direita, na quadra defensiva da Sergues. Ele vem rente à banda, tentou fazer toque. Tocou nos pés do Ricardinho. Ele vem em velocidade, entrou na área, bateu, entrou! HFUC! Na bobeira do Carlos, ele jogou a bola nos pés do Ricardo. Aí não dá, aí não pode, aí ele é infernal. Ele puxou a bola, flutuou pelo meio em alta velocidade, bateu de perna direita no canto esquerdo do Christian, que nada pôde fazer. Ricardo é o nome da fera. Ele carrega o número 10 na sua camisa. Ele gosta tanto de abraço que é o artilheiro do Regional Sul-Sudeste. Agora, confere aí comigo, torcedor, faltando 11 minutos e 43 segundos para o encerramento. O placar camisa 10 está anotando e você vai conferindo. HFUC 2, a Sergues 0. O golaço foi do Ricardo, o relato foi meu e o detalhe é teu, Cidinho. É, rapaz, o Carlos vacilou ali, entregou a bola no pé do Ricardo, que foi lá e fuzilou ele, é artilheiro, ele faz o gol mesmo, fez o décimo agora dele na competição. 2 a 0, HFUC. Agora a Sergues sai com o placar adverso de 2 a 0. HFUC com esse resultado vai passando para a fase final. A bola está com o Leonardo. Leonardo aqui na direita tentou puxar pelo meio. Recebeu o combate do Maurício. Maurício tira a bola dali. Manda para o ataque. Não tinha ninguém da HFUC. A bola vai passando. É arremesso de meta para a Sergues. Goleiro Christian vai fazer a cobrança. Estamos chegando já na segunda metade deste primeiro tempo. Tentou fazer a jogada lá no pivô para o Leonardo, a bola não chega. Chegou por ali o André Trevisol, tira a bola dali como pode. Agora vai brigar por ela novamente o Leonardo, mas quem recupera é o Thiago. Recuperou e já partiu em velocidade. Puxou, bateu, a bola passa à esquerda do goleiro Christian. Quase o Thiago Paraná nessa, em alta velocidade, bateu de perna direita, mas a bola foi para fora, Cidinho. É, uma das especialidades, né, do Thiago, de vir de trás com muita velocidade, chegar e fuzilar. Mas dessa vez não foi feliz, mas está sendo pintada aí mais gol da HFUC. Agora foi marcada uma falta contra a equipe da HFUC, porque O Luan acabou falando fora do seu terço ali, orientou a defesa fora do seu terço, o que não pode. Estava no meio da quadra ali, só o Rafael Astrano poderia ter falado. A bola volta com Marcos Braga. Marcos Braga está com a bola, tentou pisar no corpo, recebeu o combate do Ricardo por ali, tem dificuldade de enfrentar a marcação. Agora sim, puxou, trouxe para a direita, vem Maurício na cobertura, fez a finta no Maurício, a bola acabou escapulindo dos seus pés. Saiu o arremesso de meta para a equipe da HFUC. Luan já faz a cobrança lá do lado direito com o Ricardo. Ricardo tem certa liberdade, agora chega o Paulo em cima dele, ele faz a volta, inverte tudo aqui na esquerda para o Maurício. A bola toca na banda, volta, Maurício tenta fazer a jogada, é obrigado a retroceder, agora sim pisa no porco, tentou levar na conversa o Marco Braga. Fez a finta, devolveu atrás para o Thiago. Thiago devolve no Maurício. HFUC vai trocando passes aqui na quadra ofensiva. Maurício está rente à banda esquerda. Inverte tudo agora lá para o Ricardo. O Ricardo não deixa a bola bater na banda, já domina e vem partindo pelo meio. Vai fazendo o zigue-zague, bateu forte, explodiu. Explodiu no Paulo por ali. É tiro de canto para a equipe da HFUC lá pelo lado esquerdo. Boa troca de passes da equipe da HFUC neste momento na partida, Cidinho. A HFUC é o que ela tem, né? Ela tem esse daí dentro do cardápio de tudo que ela pode oferecer, né? Os toques, virada, jogadas individuais. Agora vem tentando Thiago Paraná pelo meio. Fez a finta, entrou cara a cara com o Christian. Christian defendeu quase fora dos seus limites, quase um pênalti. A bola volta com o Maurício. Aqui pela esquerda, ele retrocede até o meio da quadra. Está no ataque da HFUC agora. Rente à banda esquerda. Faz a flutuação, puxa para o meio. Fez a finta, vai tentar a jogada individual. Agora tentou inverter tudo por lá. A bola bateu no Paulo. É tiro de canto para a HFUC cobrar pelo lado esquerdo. Tiro de canto para a HFUC, está posicionado ali o Maurício, vem chegando agora também o Ricardo lá na área.
está o Thiago Paraná e o último homem. Aqui no meio da quadra é o André. A equipe de arbitragem pedindo que os jogadores da Sérvia se afastem ali para não ficarem muito próximo, guardando ali a distância regulamentar. A bola sobra com o Ricardo, ele fez a costura aqui pela esquerda, tentou entrar na defesa, chegou o Leonardo, tirou a bola, tentou voltar a equipe da Sérvia, se encontra no ataque, a bola sobra com o Marco Braga, ele tenta fazer a finta no André, o André não vai na conversa, bola retida ali no meio da quadra, briga o André, briga o Marco, briga o Leonardo, briga o Thiago, briga Maurício, agora chegou no toque de bola, a bola espirrada, voltou nas mãos do Christian. Christian tentou jogar rápido no pivô, a bola não passou, caiu nos pés do Ricardo. Ricardo novamente vem partindo aqui pela esquerda, puxou para o meio, Ricardo vem fazendo uma excelente partida, toquezinho sensacional de calcanhar para o Thiago Paraná lá do lado direito, ele recebe o combate do Paulo por ali, acaba tocando na bola, saiu, é arremesso de meta para a equipe da Acergues, a bola já está nas mãos do Christian, faltando 8 minutos e 7 segundos para o encerramento deste primeiro tempo. Christian faz o lançamento aqui na direita, a bola chega no Marco Braga, ele recebe o combate Ricardo, Ricardo toma a frente dele, ele vai aos trancos e barrancos, com o André Trevisol, toca no Ricardo, Ricardo tenta passar agora pelo Carlos que está à sua frente, recupera a jogada, volta até a quadra defensiva, deixa nos pés do Thiago Paraná, Thiago Paraná toca no Maurício, Maurício aqui pela esquerda, tentou inverter lá do outro lado, a bola não passa porque fica nos pés do Leonardo, agora se atrapalha um pouco. Falta de comunicação ali da defesa da Sérgio. Agora sim, bola dominada com Paulo. Paulo tenta fazer o lançamento na diagonal aqui com Marcos Braga. A bola não chega porque o Maurício estava ali. Maurício dominou, veio costurando pelo meio, flutuou. Puxou para a perna direita, vai arrematar nas mãos do goleiro Christian. Maurício chegou querendo gol. Já vem a Sérgio no contra-ataque com Marcos Braga, o camisa 2. Fecha a porta, André Trevisol. A bola está retida na defesa da Gafuc com o André. André domina, tira a bola dali e tenta conectar Ricardo lá na direita. A bola bate na defesa da Sérgio, volta nas mãos do Christian. Christian faz o lançamento para o Leonardo, lá na esquerda. Ele domina, rente a banda, tenta puxar pelo meio, recebe o combate do Thiago Paraná. Thiago Paraná leva a melhor, já vem no contra-ataque com a equipe da Gafuc. Se aproxima já perigosamente da área. Vem o Paulo, ele tenta o chute de longe, Christian. Rebateu para o meio, a bola voltou nos pés do Thiago. Ele vai tentar fazer a jogada, bateu. Fraco sem direção, a bola passa pelo lado esquerdo do goleiro Christian. Agora vem tentando a Sérgio, novamente com o Marcos Braga. Ele ultrapassa o meio da quadra, perde o domínio, recupera, toca na esquerda para o Leonardo. Leonardo recebe a marcação do Thiago Paraná. Thiago Paraná foi designado para marcar pessoalmente ali o jogador Leonardo. Leonardo não está tendo facilidade, não está tendo vida fácil nesta semifinal. Agora ele pisa no porco, tem o Thiago no seu costado, tenta se desvencilhar da marcação. Tem dificuldade, a bola tocada ali pelo Thiago, vai saindo, arremesso de meta para a equipe da Sérgio. Jogo movimentado, a Gafuc continua superior na partida, senhor. É a Gafuc que continua com a sua mesma proposta desde o início, né? Dominando o jogo e partindo para cima. Né? O desenho do próximo gol está sendo feito. Né? A Denise Tolfo manda um abraço para suas irmãs que estão ouvindo o jogo nesse momento, Aguinaldo. Lá pelo lado direito, o Ricardinho domina a bola, pisa no corpo, vira o corpo, faz uma boa inversão para o Maurício. Maurício dominou, trouxe a bola para a esquerda, fez a finta, puxou para o meio, para a perna direita, vai tentar o arremate, bateu forte, Christian, sensacional. A bola segue viva ali ainda, o Maurício tenta brigar por ela, tá com a bola lá do lado direito, rente a banda, pisou, tocou mais atrás para o Ricardo, Ricardo puxa, faz a flutuação pelo meio, chegou, Carlos por ali, fechou a porta, tenta tirar a bola da defesa da equipe da Sérgio, mandou a bola para o ataque, mas a bola sobra dos pés do André. André vem com ela dominada, tenta ultrapassar o meio da quadra, perde o domínio pleno da bola, chega o Leonardo tentando recuperar, mas não consegue, continua com o André. André faz o toque para o Ricardinho lá do lado direito, a bola toca na banda, corre demais, o Ricardo não consegue ter o domínio, mas tinha batido por último no zagueirão ali da equipe da Sérgio. É tiro de canto para a Gafuc lá pelo lado direito. Grande abraço ao Anadilson em Campinas, ele que é o jogador da Adevig e também ao Maicon da Adesu. Toda a galera tá ligada nessa. Lá pelo lado direito,
tiro de canto, vem com o Ricardo. Ricardo cobrou, fez o arco, retrocedeu, pisou no porco, fez a finta ali pela direita, arrematou Christian, sensacional. A bola vem sobrar aqui do lado direito, tocou na banda, chegou por ali o Leonardo, recuperou a jogada e tira a bola dali de qualquer forma, mandando para o ataque. Ninguém estava na posição, é arremesso de meta para a equipe da Agafu que cobrar. No momento em que o professor Rafael Astrada solicita tempo técnico para a Agafuc, Cidinho. Salve, salve, galera. Eu sou o Bartô, da Bartô Corporation. Venha conhecer os nossos produtos. São relógios Braille falante, bengalas, balanças, medidores de pressão, jogos acessíveis em geral. Chame no WhatsApp 31 987 54 1100. Fazemos empréstimo pessoal vinculado a seu cartão de crédito. Bom preço, qualidade dos produtos e facilidade na hora de pagar. Venha você também. É, o jogo 2-0 Agafuc, né, com amplo domínio da Agafuc, né, a Sergues não tem conseguido controlar, né, esse jogo, né, o jogo da Agafuc está aí bem... jogadas bem construídas, bem viradas, jogadas individuais, né? E aí a Sergues não tem conseguido conter isso e nem construir nenhum tipo de jogada ofensiva. A Sirlene está conectada com a gente, acompanhando aí o Thiago Paraná, mandando um abraço para toda a família do Thiago, um alô para todo mundo que está torcendo pela Agafuc. Vem tentando ali o Maurício, tentou fazer o arremate, a bola tocou ali na defensiva, tocou no Carlos, saiu, é tiro de canto para a equipe da Agafuc aqui pelo lado esquerdo. Estamos chegando já na reta final deste primeiro tempo. Agafuc bonito na frente, vai vencendo o derby por 2-0, vai se classificando para mais uma final de campeonato. Vem aqui pela direita, esquerda, o Ricardo, ele faz a pinta, tenta levar a marcação na conversa, puxou, tentou fazer o arremate, chega o Carlos por ali, chegou fechando, era o Marcos Braga que estava na jogada. Falta cometida pelo Marcos Braga para cima do Ricardo ali, e pode levar perigo ali pela esquerda, Cidinho. É a segunda falta coletiva da equipe da Sergues nesse primeiro tempo, um jogo de poucas faltas. A Agafuc não cometeu nenhuma coletiva. Tem uma falta agora, posicionados estão Thiago Paraná e Ricardo na bola. Aqui pela esquerda tem Maurício, recuado André Trevisol. Teve um mexe-mexe na equipe da Sergues agora há pouco. O Luciano voltou, saiu o Leonardo. Vem tentando agora o Ricardinho, bateu forte. A bola passa ali pelo lado esquerdo do goleiro Cristiano. Bateu pro gol, tentou o arremate ali, a bola passou, segue 2-0 a Agafuc. Agora vem tentando fazer a jogada, a bola sobra nos pés do Marcos Braga, ele vai tentar brigar com a defesa, chegando durante o sol. Tira a bola dali, toca no Luciano. Luciano tentou recuperar por aqui, mas o Thiago Paraná chegou, deu de ladrão, veio trazendo, conduzindo a equipe da Agafuc pelo meio. Momento de expectativa, vai tentar o arremate, o Thiago chegou, fechando tudo, Carlos por ali. Impediu o arremate, a bola ainda tocou por último no Thiago, saiu o arremesso de meta para a equipe da Sergues, já cobrado com Marcos Braga, aqui pelo lado direito, ele ultrapassa o meio da quadra, gente a banda, vem tentando fazer a jogada, o Maurício chega ali tentando recuperar, Maurício tem o domínio da situação, tira a bola dali, faz a finta no Marcos Braga, vem tentando já trazer a equipe da Agafuc para o ataque, acaba se atrapalhando, Marcos tenta recuperação, agora sim, definitivamente o Maurício dá um bico na bola, mas a bola sobra nos pés do Luciano. Luciano vem tentando fazer a jogada pelo meio, tentou inverter no Marcos Braga, a bola vem aqui na direita, toca na banda, ele vem, recupera, passou pelo Maurício, tentou o arremate de longe, fraquinho, nas mãos do goleirão Luan. Luan tenta fazer o lançamento, Marcos tenta recuperar, a bola sobra no Ricardo, Ricardo puxou, tem o Carlos à sua frente, bateu, Christian defendeu, Christian, a bola sobra com o Luciano, ele vai tentar fazer o contra-ataque, mas perdeu. Thiago Paraná recuperou, trouxe a bola pelo meio, pode ser o terceiro gol, tentou o chute, chega Carlos, tira a bola dali. Agora o Luiz Cláudio roncou grosso ali, falou alto, marcou uma jogada irregular, uma falta da equipe da Agafuc por ali. Confere comigo, torcedor, o tempo que o jogo tem.
Primeiro tempo por jogar, 2 minutos e 19 segundos. O placar camisa 10 está anotando e você vai conferindo. Agafuki 2, Acergues 0 nesta primeira semifinal do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. A bola está na esquerda com o Luciano. Luciano tenta brigar com a marcação do Thiago Paraná. Chegou o Thiago Paraná ali no seu costado. O juiz parou tudo, marcou falta. Falta da equipe da Agafuki. Falta para ser cobrada pela equipe da Sebes. Falta do Thiago Paraná em cima do Luciano lá junto à banda esquerda no ataque da equipe da Acergues. 2 minutos para o encerramento. Esta foi a primeira falta coletiva da equipe da Agafuki neste primeiro tempo. Próximos à bola, Marcos Braga e também o Luciano por lá. Recuado sempre Paulo e o Carlos aqui na equipe da Sebes. O juiz autoriza, a bola vem com o Marco Braga. Ele tenta fazer a jogada, a flutuação pelo meio, puxou para a direita, perde o contato com ela. Recebe a marcação do Maurício por ali, tenta fazer a finta do Maurício. Tem dificuldade agora sim, fez uma boa finta do Maurício, mas o Maurício continua insistindo até que recupera a jogada. A bola fica do lado esquerdo com o Maurício. Maurício vem avançando, vem em velocidade. Tem o Carlos à sua frente. Prefere o toque lá do lado direito com o Ricardo. A bola toca na banda, volta para ele. Ele faz a jogada. Tem o Luciano ali no seu costado. Faz a volta, faz a finta no Luciano. Tenta invadir ali pela direita. A bola acabou espirrando, saindo, bateu no Luciano. É tiro de canto para a equipe da Gafuki lá pelo lado direito. Faltando 1 minuto e 22 para o encerramento deste primeiro tempo. Com gols de Ricardo e Thiago Paraná, a equipe da Agafuki vai ganhando o clássico gaúcho. 2-0 para a Agafuki em cima da Sergue, Cidinho. É, a Agafuki desde o primeiro momento, né? Domínio pleno aí do jogo, né? Veio com sua proposta de jogo, fez e está fazendo. E nesse final de primeiro tempo continua atacando aí em busca do seu terceiro gol. Vem tentando agora a Agafuki lá pelo lado direito com o Ricardo. O Ricardo tocou mais atrás para o Thiago Paraná. Thiago Paraná vem trazendo, conduzindo, fez a finta, costurou pelo meio. Fecha a porta o Carlos por ali. O Thiago conseguiu recuperar, ainda puxou para a perna direita, bateu, entrou! Gol! Agafuki acabou! O Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. Thiago Paraná tentou uma vez, na segunda ele costurou pelo meio, bateu de bico forte, inapelável contra a meta do goleiro Christian, que nada pode fazer. Este gol vai lá para Tamires, esposa do Thiago, que está curtindo aqui a transmissão camisa 10. Thiago Paraná, o nome da fera, ele carrega o número 9 na sua camisa, ele gosta de abraço. Agora confere comigo, faltando 5 minutos e 40 segundos para o encerramento da partida. O placar camisa 10 está anotando e você vai conferindo. Agafuki 3, a Sergues 0. O gol foi do Thiago. O relato foi meu e o detalhe é teu, Cidinho Souza. Grande gol do Thiago aí. Ele que tem sido um dos nomes, né, da Agafuki que mais tem atuado, né? Ele desceu várias vezes, finalizou várias vezes e agora foi muito feliz. Segura, Cidinho. Tentou novamente o Ricardo por ali. Deu uma bica na bola. O Christian fez uma grande defesa, rapaz. Segue lá, Cidinho. E agora o Thiago fez o seu 9º gol na competição, botando a Agafuki mais à frente nesse jogo, 3-0 Agafuki. Tem o tiro de canto, a equipe da Agafuki aqui pelo lado esquerdo, vem com ela Ricardo tentando brigar ali com a defensiva. Chega o Carlos e o Paulo também, a bola bate na defesa da Sergue, sai, é tiro de canto novamente. Pouquinho antes do gol do Thiago Paraná, a Tamires mandou uma mensagem aqui dizendo: boa tarde, manda um beijo para meus sogros e para a tia Márcia. Tá mandado um beijo aí, Tamires. Tamires sempre participando da transmissão camisa 10. A bola sobra no meio com ele, Thiago Paraná. Fez a finta, tentou puxar para a perna direita. Chegou Luciano, tirou, bateu a carteira e tenta trazer a equipe da Sérgio para o ataque. Não consegue porque a bola sobra com Maurício. Maurício está no meio da quadra, puxa atrás aqui para a esquerda. Chama a marcação, pisa no porto, vem tentando trazer a jogada. Agora sim, fez a flutuação. Ricardo pede bola, o tempo passa e o cronômetro zerou. O primeiro tempo acabou. O placar camisa 10 anotou. Confere aí, torcedor. A Agafuki 3, a Sergues 0. Eu passo a bola para você, Cidinho Souza.
É isso aí. Intervalo de jogo, 3-0 HFUC. É isso mesmo. Rodrigo lá de Porto Alegre, né? Tá feliz da vida, né? Tá assistindo aí um clássico gaúcho. É isso mesmo. A Letícia, a Denise vibrando muito com a vitória da HFUC até agora, né? Vamos mandar um abraço também pra Erlen, lá da Unicep. Isso mesmo. E também toda a galera lá do Distrito Federal curtindo as nossas transmissões. É isso mesmo, tá? Daqui a pouquinho a gente volta para o segundo tempo, né? Para ver o que vai acontecer aí, tá? Fiquem ligados, daqui a pouco a gente volta. Equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Um show de transmissão. Show de transmissão. Pensava que o mundo girava em torno de você, que nunca conseguia te esquecer. E depois que perguntasse o meu coração, passaria um sorriso com meu perdão. Pensava que depois que me deixasse, hoje eu tô aqui, chega tá me faltando. Hoje eu tô aqui com tanta boca pra deixar. Tomando todas as mãos com já volto que eu só vou ali. Ela já quer saber com quem eu vou sair. E fica brava, vira a cara toda emburradinha. Se eu cumprimentar uma amiga passando na rua, já quer satisfação, quem é essa perua? Fica grilada, revoltada, toda emburradinha. Sim! Mas eu gosto dela demais, só que ela me tira a paz. E fico o tempo todo, quer saber aonde eu tô, quem tá lá e que horas vou voltar. Mas eu gosto dela demais, só que ela me tira a paz. Ô meu bem, cê sabe que eu não te troco por ninguém. E fica toda emburradinha, você tá com ciúme, que gracinha. Cê fica linda com essa carinha,
mas sabe que eu sou louco por você. E fica toda emburradinha, você tá com ciúme, que gracinha. E fica linda com essa carinha, mas sabe que eu sou louco por você. Cumprimentar uma amiga passando na rua, já quer satisfação, quem é essa perua? Fica de lado arrebotada, toda emburradinha. É, intervalo de jogo, né? Voltando aqui, né? Quero mandar um abraço aqui pra Tailan de Teresina, isso mesmo. É, ele me falou uns nomes aqui, rapaz. É, Paulo Sandro do Rio Grande do Sul. E também para o Fábio Ribeiro, é, da Rádio Alternativa, que está com a gente em cadeia aí também, né? Transmitindo o Sul-Sudeste de Fut 5, isso mesmo. É, então, intervalo de jogo, já voltando agora para o segundo tempo. HFUC 3, a Sergues 0, né? E eu, deixa eu chamar aqui o nosso homem show, né? Da equipe Camisa 10, o futebol envolvente. Ele mesmo. Agnaldo Borcaccio. Um show de transmissão. Eu tô que tô junto com você, torcedor Camisa 10. Um grande abraço também, né? Eu falei dos pais do Thiago Paraná, mas não disse o nome deles, né? A Sirlene e o Gelson, né? Que estão curtindo a transmissão Camisa 10, mandando parabéns pra gente aí, dizendo que tá muito bom. Nós é que agradecemos pelo carinho da audiência de vocês todos que estão torcendo aí pelo filhão, pelo Thiago Paraná, que está em quadra e está fazendo bonito aqui no CT Paralímpico Brasileiro mais uma vez. Um grande abraço também ao José Caramelo, Caramelo curtindo a gente lá em Curitiba, também curtindo a transmissão diferenciada da equipe Camisa 10. Ele que é atleta da equipe do Maestro da Bola, não veio para esse campeonato, mas está lá curtindo também a transmissão diferenciada da equipe Camisa 10. A bola vai sair com a equipe da Sergues, já está ao centro, próximos a ela Marcos Braga e também o Leonardo. O juiz vai autorizar, acertando somente alguns detalhes por ali. A bola vai rolar para mais um segundo tempo de emoções entre a Sergues e a HFUC. Primeira semifinal do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. Agora a arbitragem e a equipe de som ali solicita o silêncio. Devido ao silêncio do Cidinho, né? Falando, Cidinho, fica em silêncio, rapaz. Apita o árbitro. Começa o segundo tempo. Agnaldo Borcaccio. Um show de transmissão. Eu quero ter você comigo, torcedor Camisa 10. Vinha tentando a jogada por ali o Marcos Braga ali pelo lado direito. A bola acabou espirrando, saindo dos seus domínios. Saiu, é arremesso de meta para a equipe da HFUC. Cobrada curtinha aqui com o Thiago Paraná. Ele domina, vem tentando trazer a bola pelo meio. Recebe ali a marca do Leonardo. Leonardo recuperou, deu de ladrão. Leonardo avançou, vai pintar o gol da Sérgio. Bateu, entrou! Thiago Paraná deu uma cochilada ali, o Leonardo tirou proveito, não dá para bobear com o Leonardo, ele é muito rápido, ele recuperou o domínio da bola, já partiu cara a cara com o Luan, fuzilou no canto esquerdo do goleirão da HFUC, que nada pôde fazer. Agora confere aí, torcedor, faltando 19 minutos para o encerramento deste segundo tempo. O placar Camisa 10 está anotando e você vai conferindo. HFUC 3, a Sergues 1. Leonardo é o nome da fera. Ele carrega o número 10 na sua camisa. Ele gosta de abraço. O golaço foi dele, o relato foi meu. E o detalhe é teu, Cidinho. É isso mesmo, HFUC, né, tava passeando no primeiro tempo, uma bobeada agora no início do segundo tempo, Leonardo não vacilou, foi, conferiu, fez seu oitavo gol na competição, né, e diminuindo aí o placar para a Sergues. Nesse momento, HFUC 3, a Sergues 1.
Tem uma falta agora a equipe da Gafuc aqui pelo lado direito. Três jogadores da Sergues protegem o canto esquerdo do goleirão Christian. A bola vem com o Ricardo. Ricardo puxou para o meio, fez a finta, inverteu de tudo de novo aqui para o Thiago Paraná. Thiago Paraná vem trazendo a jogada para o meio. Perde o domínio, a bola sobra com o Maurício na esquerda. Maurício tenta fazer o domínio, agora sim recupera, pisa no corpo, vira o corpo, vem trazendo pelo meio, se aproxima, tentou o remate, a bola explode do Luciano por ali, volta ainda para a esquerda com Maurício, Maurício recupera a posse, faz a finta por ali no Leonardo, inverte tudo na direita para chegar no Ricardo, Ricardo deixa a bola bater na banda, a bola volta e ele recebe o combate do Luciano e do Paulo por ali, melhor para o Luciano que tira a bola ali da defesa, manda para o ataque, a bola vai saindo, vai passando, é bola que vai, é bola que vem. E você acompanha todos os detalhes aqui com a equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro, ABC Web Rádio, a Padre V Esporte, Clube CFA e a Alternativa, junto com a gente neste pool de emissoras, levando os detalhes do Sul-Sudeste. A Gafu que vai trocando bola no ataque, a bola está com o Ricardinho, o Ricardo faz a flutuação, puxa agora para a esquerda, vem avançando lá pela esquerda, entrou na área, flutuou pelo meio, tentou a remate, a bola explodiu no Carlos, voltou no Leonardo. Leonardo recupera a posse ali no meio, tentou avançar rapidamente, perde o domínio da bola, agora recupera novamente, vem ali pela direita, recebeu o combate do Maurício, tentou passar pelo Maurício, acabou esticando demais a bola sai, arremesso de meta para a equipe da Gafuc lá pelo lado, arremesso direto não tem, não tem lado, Cidinho. Arremesso de meta não tem lado, não tem. Lá veio a equipe da Gafu que vinha tentando fazer a jogada por ali. O Leonardo chegou, fez a falta no Thiago Paraná, falta anotada, é falta para a equipe da Gafu que um pouco além da linha do meio da quadra. Que história é essa, Cidinho, de tiro de meta do lado direito, Cidinho? Não tem lado, né? O Agnaldo sabe quem está ouvindo, né, e torcendo para a Gafu? Opa! O Nonato com sua esposa. Grande, é o Raimundo Nonato. Grande Nonato. Nonato que está com uma contusãozinha aí na coxa. Em virtude disso, não veio aqui para o Sul-Sudeste, mas já está recuperado. Segundo informações, está recuperado e vai estar no Parapan. Grande Nonato, goleador. Torcendo pela Gafuc que vem para cima com o Ricardo. Ricardo puxou para a esquerda, puxou para o meio, bateu forte. Christian. Boa defesa do Christian. A bola volta lá pelo lado esquerdo. Tenta tirar como pode a equipe da Sergues. Tentou tirar o Carlos. A bola sobrou novamente no pé do Maurício. Ele chutou prensado. A bola subiu, desceu, caiu lá pela linha de fundo. É tiro de canto para a equipe da Gafuc ali pelo lado direito. O tempo vai passando, faltando 17 minutos e 12 segundos. Comecinho de segundo tempo. A Gafuc vai fazendo 3-1 para cima da Sergues. A Sergues já voltou fazendo um gol com o Leonardo no comecinho, no primeiro minuto. Agora quem vem para cima é a equipe da Gafuc com o Thiago Paraná. Ele costurou, fintou pelo meio, recebeu o combate do Carlos por ali. O juiz parou, apitou. Falta em cima do Thiago Paraná, falta do Carlos ali em cima dele, Cidinho Souza. Na verdade, retificando, não foi o Carlos não, foi o Leonardo que chegou fazendo a falta ali para cima do Thiago Paraná. É uma falta ali pela esquerda, a 10 metros do gol. Quatro jogadores protegem o canto direito do goleiro Christian da Sergues. Estão na bola, Thiago Paraná, Ricardo. Mais aberto aqui pela direita, o Maurício. Recuado exatamente no meio da quadra, o André. O juiz vai autorizar, faltando 16:53. Essa é a segunda semifinal do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. A Sergues e a Gafuc. A Gafuc e a Sergues. Vai dando a Gafuc, por enquanto, 3-1. O juiz autoriza, vem Ricardo, tentou o chute. E bombou no paredão. A bola subiu, desceu, caiu, está na linha de fundo. Agora é tiro de canto para a Gafuc. Ali pelo lado direito. Confere comigo, torcedor, o tempo que o jogo tem. Por jogar neste segundo tempo, 16 minutos e 46 segundos. O placar Camisa 10 está anotando e você vai conferindo. A Gafuc 3, a Sergues 1. Vem tentando o Ricardo aqui pela direita. Rende a banda, recebe a marcação do Leonardo. Puxou para o meio, tentou inverter lá para o Thiago Paraná. A bola tocou na defesa da a Sergues. É tiro de canto para a Gafuc. Desta vez lá pelo lado esquerdo. A Gafuc segue alugando a quadra ofensiva ali, tentando fazer o seu quarto gol. A Sergues segue se defendendo, tentando, quem sabe, recuperar uma bola, vir no contra-ataque e diminuir o marcador.
tiro de canto lá do lado esquerdo, Maurício e Thiago. A bola vem com o Thiago, ele deixa pro Ricardo. O Ricardo vem fazendo a finta, vem costurando. Combate do Carlos por ali, tirou, deixou a bola pro Leonardo. Leonardo já vem em velocidade, em desabalada carreira. A bola puxa aqui para a esquerda. Chegou Thiago Paraná, deu uma pica na bola. Limpou a cozinha da Agafuc e ainda deixou o recado. Aqui não, aqui ninguém faz bagunça. A bola já está lá do lado direito. Tentava novamente a equipe da Serdes com Marcos Braga. A bola foi muito esticada, saiu arremesso de meta para a equipe da Agafuc. A bola está com Maurício. Maurício Chopitumbo domina na quadra ofensiva, mas retrocede até a defensiva, agora já volta, faz o domínio ali pela esquerda, rende a banda, tocou na bola, a bola saiu, é arremesso de meta para a equipe da Acergues. A bola está sob os domínios do Christian. Christian faz o lançamento lá para a direita, onde encontra o Marcos Braga. Ele tenta inverter aqui na diagonal para o Leonardo, não chega, estava na frente dele o Thiago. Thiago Paraná vem na jogada ali pelo meio, vem trazendo, conduzindo agora, faz a volta, retrocede, tocou de calcanhar no Ricardo, boa bola. Ricardo domina, vem fazendo arco, puxou, pisou no porco, virou o corpo, atrai a marcação. O Carlos não chega, não se aproxima, agora ele faz a finta, costurou, vai sair cara a cara com o Christian. A bola espirrada está nas mãos do Christian. Christian já faz o lançamento rápido para o Marcos Braga. Tentou a jogada lá pela ala direita, a bola não passa, chega no Maurício. Maurício domina, vem partindo ali pelo meio, recebe o combate do Luciano. Passou pelo Luciano, fez a finta. Luciano tenta se recuperar, o Maurício prefere tocar aqui na direita para o Ricardo. Ricardo domina, invade a área, vai tentar a jogada, puxou pelo meio, chegou, fechou a porta. Paulo tira a bola ali da cozinha gaúcha da Serdes. Agora vem tentando ali o jogador Thiago Paraná, tentando fazer a jogada, ele domina, toca aqui na direita para o Ricardo. Ricardo faz a volta, agora sim ajeita o corpo, vem conduzido, chegou o Luciano, ele prefere fazer por elevação lá do lado esquerdo para o Maurício. Agora a Gafu que vai tocando bola legal no ataque. Maurício tentou a arremate de perna direita, acabou saindo fraco demais, a bola sai, é arremesso de meta Serdes. A Gafu que segue trocando passes ali na ofensiva, Cidinho Souza. Essa é com a mesma proposta, né, de trocar passes, fazer viradas, né, e de vez em quando vem com jogadas individuais. Eu vou mandar um grande abraço ao Marcino lá em Cuiabá e ao Luciano Siqueira, é isso mesmo, e o Expedito Franco, é, Expedito de Franca. Agora a bola está com o Luciano no meio da quadra. Ele inverte legal para o Marcos. Lá do lado direito ele vai brigar com a defesa. Tenta passar pelo André. A bola espirrada saiu. É arremesso de meta para a equipe. É tiro de canto. Bateu por último ali no André Trevisol. Tiro de canto para Sergues lá pelo lado direito. Confere aí, torcedor, o tempo que o jogo tem. Segundo tempo por jogar, 13 minutos e 56 segundos. Você está acompanhando a primeira semifinal do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. Por enquanto vai dando Agafuc, Agafuc 3, Acergues 1. Lá pelo lado direito tem a falta, a equipe da Acergues está com o Leonardo, a bola. Ele puxa, tenta atrair a marcação, fez a finta ali pela direita. Está congestionado, tentou tirar para o arremate, não consegue o chute, chegou, fechou a porta. Thiago Paraná recuperou, tocou no Ricardo. Ricardo tem liberdade agora pelo meio. Fez a finta no Carlos, puxou, bateu. Christian foi buscar lá do lado direito no chute do Ricardo. Agora a defesa da Sérgio tenta tirar dali, a bola sobra com o Maurício. Maurício se atrapalha um pouco com o Thiago Paraná. Os dois estão na mesma bola, agora sim se comunicam. Leva vantagem Leonardo. Thiago ainda toca na bola. Estava no meio da quadra, ele tocou na bola para trás, a bola sai, é tiro de canto para a equipe da Sergues lá pelo lado direito. A Sergues começa a vir com perigo também nos contra-ataques ali com o Leonardo, Cidinho. Tiro de canto lá pelo lado direito. Estão posicionados Marco Braga e também o Leonardo, recuado aqui o Luciano. Vem tentando fazer a jogada, tocou de calcanhar, a bola sobra do Leonardo, ele tenta fazer a pinta, dois jogadores em cima dele, a bola acaba sendo esperrada, saiu, é arremesso de meta para a Gafuc. Luan já faz a cobrança aqui na direita com o Ricardo, tá na quadra defensiva, ele pisa na bola, vira o campo, já ultrapassa o meio da quadra, recebe o combate do Luciano, ele tenta jogar lá do outro lado por elevação para o Maurício, a bola toca na banda, vem no combate ali o Leonardo, a bola acaba saindo, bateu por último no jogador da equipe da Sergues.
não bateu não. A bola saiu direto, é arremesso de meta para a equipe da Sérvia, já cobrado, a bola está com o Luciano aqui na esquerda. Ele recebe o combate por ali do Ricardo, que tenta se desviar da marcação com dificuldade. O Ricardo tem o domínio, ainda o Luciano está com a bola. Fez um bom toque no meio para o Leonardo brigou, tentou passar, falta. Chegou por ali o Thiago Paraná também, o André. O juiz marcou falta do Thiago Paraná, porque o Leonardo já ia passando pelos dois e ia sair cara a cara com o goleirão Luan, meu caro Cidinho Souza. É isso mesmo, é o Luan, foi um pouco mais exigido agora, né? Tem uma falta a equipe Agafuc e o juiz aplicou cartão amarelo no Thiago. Então o Thiago fez a falta, acabou levando o cartão amarelo. É falta que favorece a equipe da Sérgio aqui pelo lado esquerdo. Quatro jogadores guarnecem o canto direito do goleirão Luan, que conversa muito ali com a sua defesa. O Marcos Braga pisa na bola. Próximo a ele está o Leonardo, para quem sabe sair jogando. Recuado, Luciano. O último homem é o Paulo. O juiz autoriza, vem Leonardo, bateu de longe. Luan segura com firmeza, não dá troco. Manda a bola aqui na direita. A bola com o Ricardo. Ricardo tenta fazer a volta, inverteu com o Maurício lá pelo lado esquerdo. Maurício vem fazendo a jogada, inverte de novo. Boa bola para o Ricardo aqui do lado direito. Ele recebe o combate do Luciano, tenta sair da marcação, consegue. Entrou na área, vai tentar buscar oportunidade para o arremate. Puxou para a perna direita, fez a pinta, chega também ali o Carlos. Faz a proteção, tira a bola dali de qualquer forma. A bola sobra aqui na defesa da Agafuc com tranquilidade, domina Maurício. Ele faz o domínio, ultrapassa o meio da quadra, vem rente à banda esquerda. Recebe o combate do Leonardo por ali, passou fácil pelo Leonardo. Tentou a inversão aqui para o Ricardo, boa bola. O Ricardo vem no domínio, vem também no combate dele o Luciano. Ele conseguiu passar pelo Luciano, puxou a bola. Vai tentar entrar na área, vai tentar invadir, chega Ricardo. A bola tocou ali na defesa da equipe da Sergues. Tiro de canto para Agafuc lá pelo lado esquerdo. Confere comigo, torcedor, o tempo que o jogo tem. Por jogar neste segundo tempo, 11 minutos e 31 segundos. O placar camisa 10 está anotando e você vai conferindo. Agafuc 3, a Sergues 1. Vem tentando o Ricardinho ali pelo meio, recebeu ali o combate do Carlos. O Ricardo pediu falta, o juiz disse que não houve nada. Na sequência houve uma trombada entre o Luciano ali e o Thiago Paraná. O juiz marcou tiro livre indireto contra a equipe da Agafuc na jogada ali do atleta 9, Thiago. Mais uma falta para a equipe da Sergues aqui pelo lado direito, Cidinho Souza. Mais uma falta, né? E o Thiago vai acumulando também faltas pessoais aí, né? É falta na defesa da Sergues. Momento em que vai ter mexe-mexe. O professor Caxias saca o Luciano da partida e devolve o Altair para a partida. O Altair Paulo. Na verdade, eu estava narrando o Paulo, mas era o Carlos que tinha ficado, o Paulo tinha saído. Então agora recompõe aquela defensiva com Paulo e Carlos a Sérgio. E os alas são o Leonardo e o Marcos Braga, jogando no 2-2 a equipe da Sérgio neste momento, como normalmente joga. Agora vem saindo com a bola o Paulo. Paulo joga na esquerda com Marcos. Marcos tenta o domínio, recebe a marcação do Maurício, que retrocede até a quadra defensiva. Maurício dá de ladrão, recupera, puxa a bola para o meio, fez a fita, puxou para a direita, inverteu bola lá na esquerda para o Ricardo. Ricardo vai receber o combate do Leonardo por lá, passou pelo Leonardo, puxou pelo meio, vai pintar o gol, entrou! Sul-Sudeste de futebol de 5. Ricardo, ele recuperou a jogada, fez a finta, entrou como quis na defesa da Sergues. E aí, quando estava cara a cara com o goleiro Christian, não perdoou. Ricardo é o nome da fera. Ele carrega o nome do 10 na sua camisa.
Ele gosta de abraço. Agora confere comigo, torcedor. Faltando 10 minutos e 42 segundos para o encerramento da partida. Agafuki 4, a Sergis 1. O golaço foi do Ricardo, o relato foi meu e o detalhe é teu, Cidinho. É, o Ricardo entrou ali passeando, desfilando e não titubeou. Foi lá e finalizou, fez o quarto gol da Gafuki na partida para a alegria da Denise e o 11º na competição. É, artilheiro isolado na competição, o Ricardinho do Sul-Sudeste. Vai tentando fazer a jogada novamente, a Gafuki consegue recuperar na defesa, a equipe dá certo com o Leonardo. Leonardo vai pra lá, pra cá, tenta fazer a fita. Agora toca a bola do Marcos Braga. Marcos Braga está com a bola aqui na esquerda, recebe o combate do Maurício. Maurício tenta dar de ladrão por ali, tem dificuldade, a bola toca no Maurício. É arremesso de meta para a equipe da Sérvia. Curtindo a gente, Valnei Alves, uma lemolente lá em Camaçari, na Bahia. Ele que faz parte do timaço, camisa 10, com muita qualidade. A bola sobra lá do lado esquerdo com o Ricardo. O Ricardo tenta fazer a inversão aqui para o Maurício. A bola chega, toca na banda. Maurício domina, recebe o combate do Carlos. Faz a finta no Carlos, vai tentar o arremate. A bola passa ali pelo lado esquerdo do goleiro Christian. Faltando 9 minutos e 19 para o encerramento, o professor Caxias perde tempo técnico. Salve, salve galera, eu sou o Bartô da Bartô Corporation. Venha conhecer os nossos produtos, são relógios Braille falante, bengalas, balanças, medidores de pressão, jogos acessíveis em geral. Chame no WhatsApp 31 987 54 1100. Fazemos empréstimo pessoal vinculado a seu cartão de crédito. Bom preço, qualidade dos produtos e facilidade na hora de pagar. Venha você também. A Gafuki continua com seu domínio, né? Fazendo aquilo que ela se propôs, né? Que sempre é a sua proposta, né? De jogo mesmo, né? E com o placar largo, né? Agora 4-1, segue dominando a partida. Mandar um abraço para o Wender Coimbra. É, ele é Jerusa Gomes, lá em Goiânia. Daqui a pouco ele está se preparando para ir lá para o Serra Dourada, Aguinaldo. Opa, vai acompanhar o glorioso Vila Nova. Teve mexe-mexe na equipe da Gafuk, saiu o Thiago Paraná, entrou na partida Rafael Martins. A tendência daqui para frente, Cidinho, é que o professor Rafael Astrada vai começar a mexer as peças para fazer rodar o time. E poupar, né, os jogadores, né, para final de amanhã, já que está se encaminhando, né, para isso. Agora a bola está na defesa, está no ataque da equipe da Sérgio com o Leonardo. Leonardo tem o jogador André Trevisol que tenta tirar, André consegue, já tocou a bola sobra no Ricardo. Vem na cobertura por ali o Carlos. Carlos faz o domínio, o Ricardo tenta tirar. Carlos tira de calcanhar. A bola vem aqui pro meio, vai brigar por ela o Marcos Braga. Acabou se chocando, o Ricardo sentiu no lance ali. No momento em que houve o choque entre o Marcos Braga e o Ricardo imediatamente já ergueu o braço, caiu, sentindo ali no encontrão ali, Cidinho. Rendimento, Médio, por favor. Perto o choque aí, né? Foi bem forte aí. E o Ricardo já pediu, né, algum atendimento, né? Vamos ver o que aconteceu com o Ricardo. Foi solicitado atendimento médico por ali. Vamos verificar, né? Esperamos que não seja nada de grave. De qualquer forma, o médico está entrando aqui. A Tamires manda uma mensagem aqui pra gente, Cidinho, informando que lá na casa da mãe do Thiago, da Sirlene, tem 15 pessoas ligadas na rádio. Na equipe Camisa 10 aqui. Muito grande bom, abraço a bom. Todos, né? Prestigiando aí, né, o Regional Sul-Sudeste nessa partida, né, da Gafuki contra a Sergues. 4-1 a Gafuki. Dois gols do Thiago, dois gols do Ricardo. Opa, e agora também manda uma mensagem aqui pra gente. Boa tarde, galera. Aqui é o Nonato. Eu e minha esposa Cleane estamos acompanhando e torcendo para mais uma vitória da Gafuki. Deixo um grande abraço a toda a nossa torcida. Nonato também acompanhando a transmissão do futebol envolvente aqui da equipe Camisa 10. Grande abraço ao Nonato, uma
pronta recuperação a ele. Queremos vê-lo brilhar este ano no Parapan-Americano, também na Série A da Copa Loterias Caixa. Bola ao chão, o jogo vai ser reiniciado. O Ricardo teve que ser substituído. Deixa eu verificar aqui quem entrou no lugar dele. Entrou o Adrian no lugar do Ricardinho. O Ricardinho saiu, o Adrian entra. Bola ao chão, tá ali o Adrian e o Leonardo. Os dois disputam bola, a bola sobra com o Leonardo. Leonardo faz a volta, faz a finta, tenta avançar. Chegou por ali o Trevisol, fez falta. Falta do André Trevisol para cima do Leonardo. Quando o Leonardo vinha se desvencilhando da marcação, é a segunda falta coletiva da equipe da HFUC nesse segundo tempo. Confere comigo, torcedor, o tempo que o jogo tem. Por jogar neste segundo tempo, 8 minutos e 39 segundos. O placar camisa 10 está marcando e você vai conferindo. HFUC 4, Acergues 1. A bola sobra aqui na direita com o goleiro, com o jogador Leonardo, camisa número 10. Ele recebe o combate do Maurício, tenta se desvencilhar da marcação, tenta o chute. Chega André Trevisol, tenta tirar dali, tira da cozinha da HFUC, manda a bola para o ataque. Ninguém da HFUC por lá, sobra com o Altair Paulo. Ele faz o toque no meio para o Marcos Braga. Marcos Braga vai tentando. André deu de ladrão, recuperou, chega na cobertura ali o Paulo. A bola segue presa, perde, ganha, fica agora na defensiva da equipe da Sergues. Com o jogador Paulo, ele tenta tirar, mas a bola toca novamente no André. André vem, perdeu a bola. Agora a bola sobra novamente com o Marcos Braga. Ele puxa a bola do meio para a esquerda, faz a volta, conseguiu passar ali pelo Adrian. Tentou a jogada ali, o André chegou na cobertura. A bola toca no jogador da HFUC e vem, sobra nas mãos do goleirão Luan. Luan faz o lançamento lá na esquerda. A bola está com o jogador Trevisol. Ele domina, manda a bola para o ataque. Forte demais, a bola sai. É arremesso de meta para a equipe da Sergues. A bola está nas mãos do Christian, ele já faz o lançamento lá para o Leonardo. Leonardo está no meio da quadra. A bola fica, sobra, retida com o Marcos Braga. Ele faz a inversão muito atrás. O Leonardo corre atrás da bola. Recebe ali o combate do Adrian. Conseguiu passar pelo Adrian. Vai encarar a marcação do André também. Passou pelo André. Vem chegando, chega, tira Rafael Martins. Na sua primeira intervenção na partida, dá um pico na bola. Tira a bola ali da cozinha da equipe da HFUC. A bola vai saindo em arremesso de meta para a equipe da Acerves. Faltando 6 minutos e 50 segundos para o encerramento deste segundo tempo, a equipe da HFUC está garantindo a sua vaga na final do Sul-Sudeste. Vai batendo a equipe da Sergues pelo placar de 4 tentos contra 1. Na sequência tem Cadevi e a Padevê no Clássico Paulista para definir o segundo finalista aqui do Sul-Sudeste. A bola está no ataque da HFUC, vem tentando fazer a jogada. Adrian se desvencilhando da marcação, mas tem dificuldade porque o Carlos estava por ali. A bola espirrada sobra nas mãos do Christian. Christian faz o lançamento, tentou no pivô para o Leonardo. A bola acabou sendo muito à direita dele, pegou no pé trocado. A bola saiu, é arremesso de meta para a equipe da HFUC. Vai ter mexe-mexe na Sergues, saindo o Marco Braga com a número 2 e voltando para a partida o Luciano, camiseta número 11. 6 e 18 por jogar, já está na partida novamente o Luciano. A bola saiu das mãos do Luan, foi parar no pé do Maurício. Quadra defensiva da equipe da HFUC. Ele tenta fazer a flutuação pelo meio, manda a bola por elevação, no pivô não tinha ninguém. O Adrian estava posicionado aqui na direita, agora chega tentando tirar a defesa da Acerves, tentou mandar lá para o Luciano, a bola foi forte demais. É arremesso de meta para a equipe da HFUC. A bola está nas mãos do Luan, ele vai jogar curta ali com o Maurício. O Maurício domina na quadra defensiva da HFUC. Agora o jogo perde intensidade. Vem o Maurício com tranquilidade, toca na esquerda para o André Trevisol. Ele recebe o combate do Luciano, tenta sair da marcação do Luciano. Chegou o Paulo por ali, fez o domínio. A bola bateu no Paulo, depois bateu no Carlos. Saiu, é tiro de canto para a HFUC lá pelo lado esquerdo, Cidinho. A partida perde um pouco agora, né, com a saída do Ricardo e do Thiago, né? A tendência é agora, de repente, a Sergues procurar crescer um pouco.
A Sergues vai tentar crescer na partida, está perdendo por 4-1. Vem o André Trevisol tentando trazer a bola pelo meio, recebe o combate por ali do Paulo. Paulo tenta tirar, ainda segue o André na bola, trouxe aqui para a direita. Ele está de costas para o seu marcador, faz a volta agora, traz para o meio, vai tentando, vai chegando. O André Trevisol tocou na bola, vai sair cara a cara com o goleiro, tentou remate inteligentemente de pé trocado ali. O André Trevisol de biquinho na bola, quase surpreendeu o goleiro Christian por ali. André Trevisol querendo fazer gol, já fez um nesse campeonato, Cidinho. É, ontem ele fez um gol, né? E hoje está aí em busca do seu segundo gol na competição. O André que disse que você está devendo para ele, Cidinho. Daqui a pouco eu relato mais detalhes dessa história. Vem sobrando a bola com o Maurício aqui pelo lado direito no ataque da Gafu, que a bola espirrada vem sobrando. Tentava o André Trevisol, agora está o Adrian e o Trevisol e o Maurício atacando, ficando o Rafael Martins de último homem. Agora a bola vai, bola vem, e você acompanha todos os detalhes do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5 aqui com a equipe Camisa 10. A Padevê Esportes de São Paulo, ABC Web Rádio da Bahia, Clube CFA de Curitiba e também aí contando com o apoio com a parceria da Rádio Alternativa. Vem Leonardo, tentou a jogada, bateu, a bola passa à esquerda do goleiro Luan. Boa jogada do Leonardo agora pelo meio, se insinuou, tentou bater, cruzado, a bola passou muito perto do poste esquerdo do Luan por ali, Cidinho. É o que eu disse, a tendência agora é a Sérgio, com as jogadas do Leonardo, veio para cima para tentar diminuir o placar. Vem o André Trevisol trazendo a Gafu, que vem pelo meio ali na quadra ofensiva. Recebe o combate do Leonardo. Leonardo tenta recuperar, ele tenta passar. Chega Luciano na cobertura, tira. Vai tentar tirar a bola sobe, desce, volta aqui no meio. Leonardo briga por ela, mas quem leva vantagem é o André. André vem trazendo, vem fazendo uma grande partida. Trouxe, puxou para a esquerda. Vai tentar entrar na área, tem dificuldade. Agora tentou arremate, a bola tocou ali na defesa da Sergues. Quase enganou o goleiro Christian. É tiro de canto para a equipe da Agafulk lá pelo lado esquerdo. Confere comigo, torcedor, o tempo que o jogo tem. Por jogar neste segundo tempo, 3 minutos e 56 segundos. O placar camisa 10 está marcando e você vai conferindo. Agafulk 4, a Sergues 1. Agora tenta a jogada lá pela esquerda, o Maurício. Não é o Maurício que está por lá, não. Era o Adrian. O Adrian tenta fazer a jogada lá pela esquerda. O Maurício está recuado nesse momento. A bola volta para o ataque da equipe da Sérgio. Vinha com o Leonardo. Leonardo não tem o domínio. A bola sobra novamente com a equipe da HFUC com o Maurício aqui pela direita. Ele ultrapassa o meio da quadra. Recebe o combate do Luciano. Melhor para o Luciano. Maurício caiu, pediu falta. O juiz disse: levanta e segue o baile. Agora a bola já está nos pés do Maurício novamente. Na quadra ofensiva da equipe do HFUC, ele vem progredindo ali pelo meio. Adrian pede bola aqui na direita. Maurício vai tentando na jogada individual. Puxou para a perna direita, bateu forte. A bola passa ali pelo lado direito do goleiro Christian. Quase o Maurício nessa, Cidinho. HFUC diminuiu a intensidade, mas ainda chega com muito perigo, né? O Maurício acabou de evidenciar isso. Agora tem mexe-mexe na equipe da Sergues, vindo o Marco Braga para a partida, saindo o jogador Leonardo, camisa número 10, faltando 3 minutos e 12 segundos para o encerramento da partida. HFUC já vai garantindo a sua vaga para a final do Sul-Sudeste de Futebol de 5. E a gente vai estar acompanhando, tudo. A equipe camisa 10 sempre chega à final dos campeonatos que disputa. Vem tentando Marcos Braga brigar com a defesa, mas o Adrian leva a melhor, recupera e já traz a HFUC. Marcos e Adrian brigam ali, melhor agora para o Adrian. Adrian recupera, perde e ganha ali pelo meio. Agora fez uma boa jogada. O Marcos Braga tentou, costurou, tentou o chute muito de longe. A bola ainda tocou na defesa da equipe da HFUC, que saiu. É tiro de canto para a equipe da Sergues ali pelo lado esquerdo, Cidinho. Estamos chegando na reta final. Pelo jeito, HFUC já está na final do Sul-Sudeste. Faltando muito pouco tempo para a Sergues poder reagir. Tem muito pouco tempo. Não acredito que em menos de 3 minutos, né, vai conseguir fazer os 4 gols. Canto aqui pelo lado esquerdo, o Luciano e o Marco Braga na bola.
Vem pra bola, vem tentando, vem fazendo a jogada. Marcos Braga puxou pelo meio. Demorou demais pra chutar. Chegou o Trevisol, tirou a bola dali. Ainda continuam brigando os dois, Marcos Braga e Trevisol. Trevisol tenta levar pra trás, a bola volta aqui pra defesa da equipe da Sergues. O Trevisol vai brigar por ela. Chegou o Paulo, deu um bico na bola. É tiro de canto para a equipe da Gafuki. Confere comigo, torcedor, estamos na reta final. Estamos chegando no último minuto deste segundo tempo, desta partida, deste clássico entre a Sergues e a Gafuki. Vem Maurício, vem Adrian. Adrian tenta a jogada pelo meio, tentou arremate, não teve o domínio da bola, a bola acaba saindo. É arremesso de meta para a Sergues. Já cobrado. A bola sobra ali no meio com o Luciano. Luciano tenta se desvencilhar da marcação do Maurício. Maurício insistente, recupera a jogada, pisa na bola, faz a finta sensacional no Luciano, rente a banda esquerda na quadra de ataque da equipe da Gafuki. Agora retrocede o Maurício, fazendo o arco, puxa a bola, flutua pelo meio, inverte aqui na direita para o Adrian. O Adrian estava bastante recuado, a bola acaba sobrando na defesa da Sergues com o jogador Paulo. 1 minuto e 43 para o encerramento deste segundo tempo, vai dando a Gafuki. A Gafuki vai chegando na final do Sul-Sudeste, mas o time da Sergues continua valente, continua brigando, não se entrega, encerrando dignamente a sua participação aqui no Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. A bola está aqui na direita com o Adrian. Adrian tem o domínio da bola, puxa pelo meio, vai tentando fazer a jogada, a bola escapa do seu domínio, ele recebe o combate do Luciano por lá, a bola vai escapando, saindo, o Luciano faz a proteção, a bola sai, é apenas arremesso de meta para a equipe da Sergues. 1 minuto e 11 segundos, o jogo está acabando. A Gafuki, para alegria de toda a sua torcida, da família Tolfo, para alegria da Tamires, esposa do Thiago Paraná, para alegria do Gelson, tá chegando a final. Olha o Adrian, ainda tentou, bateu, entrou! Gafuki Canoas no Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. Maurício recuperou a bola, veio pelo meio, costurou, fintou. Quando saiu cara a cara com o Christian, não perdoou. Maurício é o nome dele. Ele carrega o número 7 na sua camisa. Ele gosta de abraço. E agora, torcedor camisa 10, confere comigo, faltando 58 segundos para o encerramento. A Gafuki 5, a Sergues 1. O gol foi do Maurício, o relato foi meu e o detalhe é teu, Cidinho. Maurício, que vinha tentando várias vezes, né, fez mais um gol agora no final da partida. A Gafuki termina a partida do mesmo jeito que começou, fazendo o gol no início e fazendo o gol no final. Portanto, agora a Gafuki 5, a Sergues 1. Faltando já 20 segundos, ainda vem tentando a Gafuki mais uma vez com o André Trevisol lá pelo lado esquerdo. Ele tenta fazer a jogada, rente a banda, tem dificuldade. A bola escapa dos seus domínios, vai saindo, mas bateu por último na defesa da Sergues e sai. A torcida da Gafuki vai se alegrando. A Gafuki está chegando a mais uma final de competição, desta vez do Regional Sul-Sudeste. Ela que é a detentora do título, foi campeão ano passado do Sul-Sudeste. A gente estava aqui conferindo. Ainda tenta a Gafuki por lá. A bola acaba saindo, espirrada e arremesso de meta para a equipe da Sergues. Agora faltando 11 segundos do jogo, vai acabar. O torcedor da Gafuki já pode soltar o grito da garganta, já pode ir se alegrando, já pode ir comemorando. O nosso querido Felipe Tolfo já pode comemorar, já pode colocar aquele churrasco na brasa lá, porque a Gafuki vai para a final. Acabou a primeira semifinal do Regional Sul-Sudeste. A Gafuki Canoas, a Associação Gaúcha de Futsal para Cegos, está na final do Regional Sul-Sudeste de Futebol de 5. Parabéns a toda a equipe da Gafuki, parabéns ao Rafael Astrada, toda a comissão técnica, a todos os jogadores, parabéns ao Nonato, que não está aqui, mas faz parte dessa equipe, assim como também o Damião. Parabéns ao Pedro Beber, que é o presidente da associação.
a Gafuque é a primeira finalista do Sul-Sudeste. Daqui a pouco tem Cadevi e Apadevê, Cidinho. Eu mando é isso a bola mesmo pra você. É isso mesmo, daqui a pouco o Cadevi, Apadevê. A torcida já se aproxima daqui, da Apadevê, da Cadevi, né? Já estão já procurando seus lugares aqui para ficar numa melhor posição para assistir, né, e escutar os jogos aqui. Então daqui a pouquinho a gente volta para esse clássico paulista. Fiquem ligados aí. Equipe Camisa 10 do Rádio Paradesportivo Brasileiro. Um show de transmissão. Show de transmissão. Show de...